Quer saber qual furadeira combina com o seu tipo de uso? A Bosch GSB 450R é da categoria doméstica, com 450 watts e peso super leve. Ideal para quem precisa furar parede, metal ou madeira em casa, sem cansar o braço. Já a Stanley STDH 8013, com 800 watts, é mais parruda, indicada para quem trabalha com madeira e metal, mas não precisa de impacto. A Dual DWD 502 é a campeã. Tem impacto forte, 710 watts de potência e encara concreto, madeira e metal com facilidade. É a furadeira que entrega força e durabilidade no uso diário. Aqui no canal tem o vídeo completo e os links de compra estão na descrição.